Bom, você já deve saber que eu tenho um sobrinho muito lindo, que eu sou apaixonada nele. Eu venho tirando foto dele, né, todo mês. Eu venho construindo ali imagens, né, para ajudar na memória do Theo, né, quando ele tiver ali provavelmente com a minha idade, mais velho, mais novo, não sei, né, mas essas imagens com esse intuito. E sempre tirando de várias formas e tava na minha cabeça assim, quero fazer da nossa família, né? Nossa família, no caso, é a minha mãe, a mãe dele, que é a minha irmã, e eu. E ele, né? O Teozinho, claro, nosso presente aí do céu. E reunir para conseguir fazer essas fotos sempre foi muito difícil, sabe? Reunir assim, sempre estamos reunidas, mas elas nem sempre assim animadas, sabe, disponíveis para fazer as fotografias. E nós tivemos um momento assim crítico, né, com o Theozinho, que ele teve um período que ele ficou doentinho, ele pegou Covid, fomos com ele para Goiânia. E eu fiquei refletindo sobre isso também, porque quando foi para irmos com ele para o médico, para Goiânia, ficou internado lá, paramos tudo, já sabe? Se precisava de dinheiro, arrumou o tempo e nós paramos tudo para ir viver aquele período que não foi tão fácil, né? Então assim fica essa reflexão, por que que quando é algo grave, né? É algo, sabe, delicado como uma doença, a gente arruma tempo, arruma dinheiro, mas quando é para viver algo bom, sabe? Muitas pessoas conseguem fazer isso, sair, viajar, passear e viver, né? Mas a maioria de nós não fazemos, né? Para algo bom a gente não tem tempo, não tem dinheiro, então já fica aí a reflexão. Mas aí, passado isso, passado o sufoco, aí que ficou dentro de mim a vontade mesmo de seguir. Temos que fazer um ensaio, é como se fosse para mim, dentro de mim, uma comemoração pela nossa vitória, né? Pela vitória ali da saúde do Theo. E com muito custo consegui, combinamos a data. Ah, mas foi um drama, gente. Eu não sei se na casa de vocês é assim, quando vocês vão fazer foto comigo, principalmente família, mas foi um drama, né? Minha mãe colocou muita dificuldade, ela aceitou, depois um dia colocou muita dificuldade. Eu não sei o que acontece, mas eu tenho certeza que isso não é na minha família só, e não é para falar mal da minha mãe de forma nenhuma, né? Isso é o que acontece, as pessoas têm dificuldade de sair, de fazer um ensaio fotográfico, principalmente de família, principalmente quando reúne mais pessoas. Quando é uma pessoa só, é o sonho de uma pessoa, ela se ajeita, se ela conseguir, ela vai lá e faz. Mas principalmente quando é mais pessoas, alguém vai ter dificuldade, né? Então, assim, foi muito difícil. Mas com muito custo conseguimos. E eu não sei se vocês lembram, eu até postei na época que eu tava procurando um IP, que eu ia fazer um ensaio muito especial. E o ensaio especial era da minha família, tá, gente? Mas não encontrei o IP. Enfim, fomos num lugar que eu amo muito. E fizemos o ensaio, todo mundo ficou empolgado. Caramba, depois disso, eu vejo minha mãe, que é quem tinha dificuldade, super disponível para poder fazer mais fotos. Exemplo, ontem encontramos o tal do IP, muito lindo, bem pertinho de casa, sabe? Bem pertinho da casa da minha mãe. E aí, ontem não dava para fazer. Já combinei, falei assim, vamos fazer amanhã cedo, né? Porque todo mundo sabe, flor de IP é tchum, rapidão, ela some, né? Já chamei, vamos fazer amanhã cedo? Elas animaram, né? Apesar da dificuldade, porque tinha que acordar muito cedo. Eu mesma acordei 4 horas da manhã. Mas acordei feliz da vida, porque eu gosto, né, de acordar cedo, muita gente sabe. E é isso, conseguimos reunir, né? Minha mãe disse que não dormiu bem de noite, mas mesmo assim estava super animada para fazer as fotos, por quê? Depois que ela viu o outro ensaio que nós fizemos, a cabeça da pessoa transforma em ver o valor, gente, tanto que é bom ter uma imagem bonita das pessoas que a gente ama. Cara, quando você pega aquela foto, você fica assim, uau, parece que o coração até transborda. Não é a fotografia, mas a fotografia é o reflexo daquilo que tá aqui dentro, daquele amor, sabe? Pra mim é assim, eu tenho certeza que para elas deve ser alguma coisa nesse estilo também. Então, aí eu vou te mostrar a primeira foto que fizemos, do primeiro ensaio, e agora a foto maravilhosa do segundo ensaio. Então, assim, ficou fácil agora para nós continuarmos a construir a nossa história.
E é maravilhoso ver as imagens incríveis que nós estamos construindo. Gente, é sério, façam isso. Sabe, eu sei, o tempo é difícil, o tempo hoje está escasso, é muito sério. Desculpa estar aqui tomando o seu tempo, mas eu quero te abrir a sua mente para fazer registros valiosos da sua família, sabe? Coisas que importam, invistam nisso. E invistam no fotógrafo, se não for comigo, que seja com outro, mas invistam. Porque não é a mesma coisa de tirar foto com o celular. Não é a mesma coisa, tá bom, gente? Então tá aí, olhem as fotinhas lindas que fizemos e obrigada pelo seu tempo. From the sun, people get ready, 'cause here it comes, it's a light, a beautiful light, over the horizon, into our eyes, oh my, my, how beautiful, oh my beautiful mother, she told me, son, in life you're gonna go far, if you do it right, you'll love